Nascia o menino José Gomes de Francisco, filho de Dona Elizabeth Gomes de Santana e Manuel Francisco Santana. Poderia ser apenas mais um ser humano, mais um que seria imagem e semelhança de Deus. Mas não foi apenas isso, pois Pipi ganha um divisor de águas, um policial que começava a escrever uma trajetória de êxitos, elevando a imagem da corporação nos quatro cantos do nosso estado. Como reflexo de uma vida dedicada ao labor com disciplina e um comportamento excepcional, o reconhecimento só poderia ser uma conquista natural. E todos que o conhecem sabem disso, inclusive comandantes como Major Dinaldo em 1993, o então Capitão Mendonça, Coronel Pedro Paulo da Silva, além de todos... Estou aqui na Companhia de Trânsito já há 4 anos e tive o prazer de trabalhar com o Sargento Gomes, que todos conhecem como Pelé. Né? É um policial dedicado, exemplar, tanto como policial de trânsito quanto policial militar, né? De sua forma, na sua formação. É um policial que trabalha com a comunidade, né? E sabe sempre cativar a comunidade. Por isso é um policial sempre lembrado e talvez o policial mais conhecido da nossa briosa Polícia Militar. Só o Pelé. O policial Pelé foi um exemplo na nossa corporação, principalmente na Companhia de Policiamento de Trânsito, que foi um policial que soube respirar, soube cobrar da população sem a própria notificação. É um policial que todas as crianças gostam, pelo seu gesto, pelo sorriso, pelo seu dia a dia, que nunca é um policial estressado. A exemplo disso são as boas maneiras dos policiais no trânsito, porque há mais de 15 anos ele lotado na CPTRAN e dificilmente ele dá uma notificação para alguém, simplesmente orientando educadamente os condutores daquele estado de Sergipe. Esse é um exemplo de um policial que deve ser seguido por todos os companheiros, não só da Companhia de Policiamento de Trânsito, mas da própria Polícia Militar do estado de Sergipe. Sargento Gomes, eu conheço ele há 12 anos, desde quando cheguei aqui soldado na instituição, trabalhei aqui como soldado. Ele já era conhecido Guarda Pelé. E ele é um ícone na CPTRAN. Uma pessoa que tem muitos anos de companhia, inúmeros serviços prestados. Quando passa na avenida, arranca aplausos de todos da comunidade. É um Guarda Pelé. Então, uma pessoa assim que está de parabéns, infelizmente a instituição vai perder com sua ausência, mas chegou a hora dele ir para a reserva, então faço votos de alegria, de felicidade, né, para você e sua família, Guarda Pelé. Quero parabenizar o grupo, os oficiais, os formados do motociclista, pelo incentivo ter dado ao policial em homenagear com a placa. É difícil você ver isso na Polícia Militar, mas hoje eu me orgulho, me sinto muito bem. E parabenizar vocês por tudo isso. E dizer que a polícia é a história da vida de cada um, desde quando entra nela. Trato isso com orgulho. Vai em frente, siga em frente, nunca pare. E erga a cabeça.
Beleza. Nunca baixa a cabeça, porque você aqui na cabeça vai concluir suas coisas que você deseja objetivar. Parabéns, muito obrigado.